Veja, caminhamos até aqui no ponto. Não é bom a gente cortar o fio aqui, porque com o tempo ele pode se soltar. Então você caminha até o ponto alto e aí a gente desce um pouco esse fio aqui para baixo, sobre o ponto alto. Você vai colocando, pegando assim um fiozinho, veja. Laça o fio e puxe. Veja, coloca aqui, ó, no ponto alto. Para ficar assim um acabamento seguro e perfeito. Introduz assim, ó, pontinho por pontinho no ponto alto. Veja, estamos descendo. Olha, já cheguei aqui no final do ponto alto. Veja. Vamos introduzir aqui, ó, no meio desses três pontos altos. Vamos laçar ele aqui. Agora sim, ó, ele tá dentro de um espaço maior. Agora você pode pegar a sua tesourinha e cortar ele bem rente. Vai ficar um acabamento bonito, seguro e perfeito. Veja, aqui eu vou ensinar para você outro miolinho. Vou dar mais uma dica para valorizar aí o seu crochê. Vamos enriquecer um pouquinho com dois fios no tom rosa da mesma linha, Iris Supremo. Vou introduzir. Veja, nós temos entre um ponto e o outro aqui da primeira carreira, aqui no miolinho de pontos baixos, veja que nós pulamos um pontinho. Lembra daquele pontinho que nós pulamos? Então, você vai introduzir a agulha nele, tá vendo? Assim. Lace o fio. Lace o fio. Lace o fio novamente, passe por dentro dele. O fio está preso. Vamos fazer uma correntinha, duas, três, quatro, cinco correntes. Vamos pular esse grupinho de pontos. Olha, veja, o grupinho tá aqui. Nós temos um espacinho aqui. Ó, vamos introduzir assim no próximo espacinho e fazer um ponto baixo. Repetindo, uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Depois do grupinho de pontos altos, nós vamos ter aqui, ó, um ponto baixo que nós pulamos. Vamos introduzir nele e fazer um ponto baixo. Prendemos as cinco correntinhas com um ponto baixo. Esse meu aqui ficou muito largo. Vou desmanchar. Fazer de novo. O ponto baixo tem que ser bem pequenininho, assim. Vamos fazer de novo. Duas, três, quatro, cinco correntes. Vou abrir para você ver. Pula, você vê que entre um e o outro, nós vamos achar esse pontinho, ó. Tá vendo? Esse pontinho aqui, entre um e outro. Introduz dele. Lace o fio e puxe um ponto baixo. Cinco correntes de novo. Vou abrir. Olha, entre um grupo e outro de pontos altos, dá para você ver, ó. Temos aqui um pontinho. Aqui por cima, ó, você introduz nele, tá vendo? Ó, introduz nele. Lace o fio e puxe um ponto baixo, mais cinco correntes, pulo o grupinho, entre um e o outro temos aqui o pontinho, vamos prender com um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntes, veja. Entre um grupo e outro,
Aqui. Ó. Isso. Um ponto baixo. Vamos fazer aqui. Um ponto baixo. Mais cinco correntes de novo. Vamos trabalhar assim até o final do miolinho. Entre um ponto e outro, veja. Entre um grupo e outro, ó, buraquinho aqui. Temos um pontinho, ó. Coloque sua agulha assim, veja. E busque o fio. Lace o fio. Duas laçadas na agulha. Lace o fio, passe por duas laçadas. É o ponto baixo. Vamos fazer de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Veja. Entre um grupo e outro, tá aqui o pontinho. O fio está aqui. Lace o fio, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntes. Veja. Entre um grupo e outro, ó, tá aqui. O fio tá aqui. Eu tiro o fio para você ver bem onde que é o pontinho. Um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Terminamos. Veja. Aqui, entre um ponto e outro, onde nós começamos. Você vai introduzir, sem laçar o fio, neste primeiro pontinho aqui, que nós fizemos em rosa. Onde nós prendemos o fio rosa, ó. Introduz nele, lace o teu fio, duas laçadas na agulha, passe uma dentro da outra, fechamos com um baixíssimo. Lace o fio, passe por dentro da laçada que está na agulha e vamos cortar. Isso aqui vai enriquecer um pouquinho o seu crochê, valorizar um pouquinho mais o motivo também. Pode estar fazendo seus miolinhos de amarelinho, enfim, brincar com as cores. No crochê, você sabe que cor é tudo. Tem que escolher as cores certas para ficar um crochê bonito. Veja que gracinha que fica com o miolinho. Veja como fica bem mais gracioso. E aqui também eu fiz um outro para você fazer aí na sua casa. Você faz do mesmo jeito que nós fizemos esse aqui, com a mesma quantidade de pontos, igualzinho. Só que você vai substituir o ponto alto normal pelo ponto alto duplo. Olha como ele fica lindo com o ponto alto duplo. Você faz tudo igual, copia tudo igual, a mesma quantidade de pontos. O mesmo acabamento aqui do miolinho, tudo igual. Só substitui o ponto alto por ponto alto duplo. Veja, fica muito bonito. Tenho certeza que você vai fazer lindos motivos aí, coloridos, combinando as cores. E por falar em combinar cores, você pode estar acessando o site da Enovelar e ver a grande quantidade de cores do fio Iris Supremo. Ele é um fio 100% algodão. Você veja pela pecinha que nós fizemos, veja a delicadeza da peça. Você pode